Yuri! Aí, e aí, pijama? Tranquilo? Acorda já nem lá pro rosto. Cadê o Yuri? Tá ali. Chama ele lá. Mula. Vai lá, chama ele lá. Manda ele colar aqui rapidão. Yuri! Achei que eu tinha esquecido. Olha o pimpão da Homem-Aranha do Yuri, velho. Caraca, Yuri. Meu avô vai trazer três lápis murcha pra mim. Então, segura aí. Esse aqui é do Yuri. Esse é do Yuri. Pega pro Yuri. Olha. Você Cadê quer o Rabelo? pipa lá, Cacá? Cadê o Rabelo? Calma, calma. Tô. Esse aqui é seu também, Yuri. Listrado. Listrado, Ah, listrado. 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 Nossa, Esse aqui é do listrado. Cacá. Acho que eu vou colar pro Cacá. Valeu, valeu. Vai dar uma rabiola pro Cacá. Tem rabiola, Cacá? Essa Não, rabiola aí é grande, acho Yuri. que eu tenho Não, divide. Tira aí do pipa listrado. Tira do pipa listrado a rabiola. Dá um pedacinho pra ele, coitado. Aí vocês dois soltam junto. Tira aí pra nós ver o tamanho. É que aqui tá fechado o portão. É mó grandona, né, Caio? É que você fez ontem. Fiz ontem, tava fazendo uma live ontem no Quai. Olha o tanto de pipa aí, ó. Mostra aí, Cacau, o seu. Quai. A chuteira do Aqui é meu Yuri, velho. borboletão, que da hora. Aí, Yuri, falei pra você que é grande? Dá um pedaço pro Cacá. Tem, acho Vai. que, a rabiola do... Daquele pipinho ali, ó. Eu vou achar. Pega aí, Cacá, um pedaço pra você. Não, eu já sei como que dá pra dividir. Não, pega um pedaço. Segura essa ponta, junta com essa, ó. Vai, Ó, então, segura divide, aqui, ó. então. Dá um pedaço pra ele, depois eu dou Segura mais a minha pra você. essa ponta aqui, ó. Aí você estoura lá no final. Valeu. Aí depois eu arrumo um pedaço pra você, beleza? Eu já tenho. Ah, então tá sossegado. Essa daí é pesada, Yuri. Aí você coloca a pequena. Vamos pegar o do Miranha? Vamos, vou pegar a chave aqui. Se colocar muita rabiola, fica ruim. Ô, Caio, isso daqui Oi. também era do Homem-Aranha. Ficou da hora, né? Ô, Caio, lá no festival tinha pareado um igualzinho esse, né, Cacá? Nego D apareou 17 pipa? Não.